Santa Luzia, bateu 70 quilos, 32 anos, 1,78 m de altura, estreante da academia, impacto técnico. Do Mato Grosso do Sul, 21 anos, bateu 70 quilos, com 1,65 m, 2 vitórias e 2 derrotas, Mamutiti Luiz Pelé! E o árbitro central, Mestre Doca.
disputou. Aos 3 minutos e 10 segundos do segundo round, o São Paulo.